Fala galera, beleza? Como é que vocês estão aí? Maicon na área, tudo bem? Seguinte, hein? Vou mostrar um pouquinho como que a gente tá aqui. Hoje é terça-feira, dia 16, tá? Então vai ser ao vivo. Estou com o Mob 2024. Esse aqui é o Mob de uma empresa, a gente estamos mexendo nele. Revisão de 100 e poucos mil. Limpeza do TBI, deixa eu ligar o flash. Cabo, vela, os cabos acabou de chegar, as velas. Kit sincronismo dele, tudo novinho, tá? As correias de fora, dentada a óleo, todos os filtros, pastilha também, tá? Estou com esse Kia Soul aqui, muito bonito. Esse Kia Soul aqui é um vermelho, né? 2011, que tá com aquele código P0746, tá? Ele tá entrando em modo de emergência na terceira marcha do câmbio. Módulo, tá? Então fiz os testes aqui, meus multímetros tá aqui. Já fiz os testes. E estamos correndo atrás de um aí, para fazer a substituição dele. Esse aqui vai resolver também. O cliente vê através do canal do YouTube. Estou com esse Logan 2021-22 aqui, que ele tinha barulho no motor. Esse carro tem 70 e poucos mil quilômetros, certo? Praticamente está em teste agora, para ver se tem mais alguma coisa. Pelo que eu entendi, esse motor tem um pouco de borra, certo? Ele entupiu as duas solenoides e os dutos. Então, eu já desmontei os dutos, pressurizei ele, deixei limpinho e entrei com as duas solenoides zero, tá? Tá aqui, as duas solenoides dele zero, tá? Aqui elas saindo dando trabalho, ó. Vocês vão, toda ferrada, já sai só na pancada. Olha, tá vendo a borra? Ele entope tudo, tá? Ó o outro aqui também, ó. Situação, ó. Então é isso aí, tá? Cuide do óleo do seu carro, hein, galera? Então aqui tá em teste, né? Isso aqui é a Tucson do Felipe, um clientão meu há uns anos aí já. Ela veio fazer revisão de óleos, filtro e tem um barulho na suspensão que ele quer dar uma analisada. Ela já é a próxima. Esse C3 aqui, a gente trocou o radiador dele. Estamos fazendo os testes para ver se está tudo em ordem para trocar, para mandar embora. Tinha um Polo dos novos que estava com problema no ABS. Eu já resolvi também. E eu estou com esse ponto aqui da Sara de Suzano. Tá fazendo uma avaliação, é bastante coisa esse ponto, galera. Vazamento de óleo. A suspensão tá como que eu falo? Derrubada, 100%, vai, suspensão. Todo estourado, onde você vem tem folga, tem barulho. Então, e tem vazamento de óleo também, ó. Olha lá, tá vazando bastante óleo esse carro. Na parte do cárter embaixo e lá de cima, tá? Então, eu tô fazendo uma avaliação bacana nesse carro aqui pra passar pra ela. Tem problema de ABS, tem problema de bastante coisa esse ponto aqui. Beleza? É o jeito que a gente tá aí, galera. Como que a gente tá nessa terça-feira, gostou? Deixa um like pra nós aí, não é inscrito, se inscreve no canal e tchau, obrigado!